zero hora do próximo domingo, os moradores das regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste devem adiantar os relógios em uma hora. Este ano, o estado da Bahia vai ficar de fora do novo horário e Tocantins vai participar. Com o objetivo de economizar energia, o horário de verão vai até 17 de fevereiro do ano que vem. 280 milhões de reais. Essa é a expectativa de economia do Ministério de Minas e Energia com o horário de verão deste ano. O valor é maior do que os 160 milhões de reais registrados em 2011. A redução é possível porque há um maior aproveitamento da luz natural e, com isso, as usinas térmicas são menos acionadas. Participam do horário as regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste. A pedido dos governos, o estado do Tocantins vai aderir este ano. Já a Bahia, que ano passado teve horário de verão, vai ficar de fora. Essa temporada será menor do que a do ano passado. Os brasileiros vão adiantar os relógios por 119 dias. O horário de verão teve início em 1931. Sempre começa no terceiro domingo do mês de outubro e termina no terceiro domingo de fevereiro do ano seguinte. De acordo com o governo, a medida também serve para conscientizar a população de que é preciso economizar, mas na prática divide opiniões. As pessoas que trabalham cedo sofrem demais. O que levantava às 6 vai ter que levantar às 5 e vai ter as mulheres principalmente que se dirigem para o trabalho através de um busão, de ônibus. Tem muitas vezes que ficar numa parada, às vezes até em lugares sem iluminação. Isso é muito prejudicial. Eu acho ótimo. Eu acho que realmente para aproveitar mais o dia, né? E principalmente à noite, dá para fazer exercícios, dá para aproveitar mais. Eu gosto. E por causa do horário de verão, a Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, orienta os passageiros, em especial aqueles com voos programados com origem ou destino no estado de Tocantins e Bahia, a entrar em contato com a empresa aérea antes de irem para o aeroporto.